Começando por aqui mais um Car Motor Show. E olha só o que nós vamos testar hoje. Chevrolet Impala 1960. Esse carro que começou em 57. Esse aqui já era a segunda geração dessa super máquina. Estamos com o Dirceu e o Rafael. Olha, nós podemos andar no carro, só para o telespectador já sintonizar aí, o que nós podemos fazer com o carro? Andar, o colecionador vai deixar eu fazer pelo menos um slalom, um cone, testar freios, uma arrancadinha pode ser? Pode ser, mas fique ligado. Três marchas. Três marchas. Seis cilindros. Em linha, né? Freios, você já viu, né? Daqueles que demorava muito tempo para parar. Mas naquela época não tinha trânsito. Quer dizer que o telespectador pode se preparar que eu vou poder acelerar o carro aqui, tanto fazer o teste completo. Vai poder acelerar. Bem, então antes da gente acelerar aqui na pista, que vocês já deixaram, já autorizaram, vamos dar uma volta para ver os olhares para o carro. Deve chamar muita atenção na rua, né? Vamos? Então vamos lá. Como vocês fazem com as noivas por aí. Então vamos lá, vamos dar uma volta. Eu vou de motorista e vocês são as noivas hoje. Duas noivas, dois casamentos. Carro sempre limpinho, cheirosinho. Olha como fica que gostoso fechar essa porta, hein? Muito legal, né? O barulho da porta fechando aqui. E os retrovisores, hein? Enxergar que é bom, nada, né? E câmbio três marchas. Quem se lembra disso aqui, ó? Hã? Olha só. Embreagem macia. Muito boa. Volante aqui. Cadê a regulagem para baixar um pouco? Olha o motorzão da máquina, olha aí. Oh, tem que dar aquele toquinho no acelerador. Bom, esse Impala, vamos falar um pouco da história do que vocês fazem. Vocês têm esse Impala. Tem um Cadillac. Nós temos um Cadillac 50. 50. Um Cadillac Eldorado. 1966, conversível. Nós temos um Mustang, um Mach-1 conversível também. Uhum. Amarelo, 1973. Olha só. Temos também um Ford Thunderbird 73. Um motor V8 Big Block. Olha só, o grande bloco, né? Um tremendo de um carro também. Esse aqui também veio, né? Uma série dele. Com o V8 Big Block, né? Vamos ver a estabilidade dele aqui, ó. Pegada mais forte. Olha só, já vamos para a terceira marcha aqui dele. Ó, que legal, cara. Mas tá inteiro o carro, hein? Carro gostoso para você. Nossa, cara, que loucura. Você vê que eu tenho que andar assim, né? Porque era carro para gente grande, não é pro meu tamanho. Tem que andar assim. E, na verdade, esse Impala, ele tava até o ano 2000, ele tava destruído. Sim. Aí vocês compraram. Nós compramos ele e já iniciamos a restauração dele. E restauraram o carro, então. Esse carro daqui foi restaurado em quantos anos demorou? Aproximadamente uns 2 anos. 2 anos de restauração, né? Embora ele tava abandonado, tava parado na rua, esse carro estava completo. Ele tinha todas as peças, tudo. Estava enferrujado. Algumas partes mal outras, cuidado, né? Só, né? Mas devido a ele estar completo, todas as peças, se tornou mais fácil a restauração dele, né? Certo. E aí vocês, numa restauração dessa, além de ter que achar o cara certo, né? Sim. Tem
Porque não é qualquer um, não é qualquer funileiro que vai restaurar isso aqui. Tem que ser um cara, primeiro, tem que ser apaixonado, né? Sim, sim. Tem que ser apaixonado, tem que gostar do que faz para poder fazer esse trabalho e deixar o carro em ordem, né? Em ordem, realmente. Foi o primeiro passo, né? Achar alguém que fizesse isso. Achar alguém competente para fazer. E depois, o custo. O público tem curiosidade, até eu, de saber quanto se gasta para restaurar um carro desse na situação que ele está. Olha, creio eu que aproximadamente uns 60 mil reais, 70 mil reais. 60, 70 mil reais, né? Isso da forma que ele estava, a gente não teve que procurar muita coisa fora para colocar nesse carro. O estofamento dele foi buscado lá fora. A gente procurou o original. Tudo original, esse, né? Esse aqui é original da época. Como ele estava todo completo, então parte de peça, acabamento, frisos, essas coisas, a gente não precisou procurar. Aham. Né? Porque isso tudo encarece mais. A cor dele, será que é a mesma que era? A cor é a mesma. A mesma do documento. Velocímetro com 120 milhas, né? Eu andando agora, dá uma dica para vocês aqui. Eu tô andando com um carro mecânico, né? Sempre isso que eu tô fazendo aqui, olha. Vai parar, ponto morto. Entendeu? Principalmente um carro desse, né? Nada de pé na embreagem de forma nenhuma. Sempre em ponto morto para não ter consumo de embreagem, né? Apesar que isso aqui tem um disco e um trator enorme. Enorme. Tamanho da roda de um Celta, o disco e o flautor desse, né? Super grande, que é diferente hoje, mudou tudo nos carros mecânicos, hoje é embreagem de tubo. Hoje são pequenos, né, os discos, flautor, muito mais frágil do que esse aqui, né? Mas de qualquer jeito a gente tem que tomar o máximo cuidado, olha, tirar sem forçar muito. E a gente vai... As portas também desse carro, que nem você fez agora, tem que ser... Sempre na posição dela, porque para encavalar esse câmbio também é fácil. É, aquele toquezinho, aquela tirada de pé do acelerador para que a marcha entre suave. Entre, né? Suave. Só vou ter que botar uma primeirinha aqui, ó. Ó, no tempo. Opa! No tempinho aí, engatou a primeira. Aí, ó, claro, tem carburado, né? Tem sempre aquela acelerador mecânico, né? Que hoje os eletrônicos, problema, né? Acabou tudo, né? Tem mais esse soquinho, né? Olha aí, os curiosos. Todo mundo ali pagando uma para ver a máquina. Né? Sabe quem saiu agora? O 2015 vai ser o primeiro carro americano com gasolina e gás. E combustível. Aí os Estados Unidos também buscando solução aí, né, para poluir menos e não ser tão dependendo do petróleo. E esse carro está sendo testado para ser lançado então agora, o Impala 2015 bicombustível. Vamos dar uma esticadinha aqui, olha, 40 milhas, numa boa 40 milhas, hein? Terceira marcha, não tem contagiro, né? Olha que legal, cara, gostoso de guiar. Você vê, a gente andou um pouco mais, a temperatura já baixou aqui, não esquenta o motor. Tem 5,30 metros de comprimento, né? 5,31, né? De comprimento. Meio caminhão. Tem 3 de entre eles? 3 de entre eles. Quase um carro. Um popular aí, um popularzinho, só o entre-eixos dele, né? Bem, galera, estamos chegando aqui na pista. Ó, parece que já mudou aí o semblante do Rafael, né? Olha os cones montados aí. Ó, vamos ver aqui no meio dos cones como é que se comporta a barata.